Fala galera! Beleza, meus parças? É o seguinte, Thiagão na área, cara, para trazer mais um grande episódio. Pessoal, já deixa seu like, pois no último episódio fizemos 3 jogos e hoje fazeremos novamente 3 jogos, ok? Então já deixa o like se você ainda não for inscrito e não perca seu tempo, caiu de paraquedas aqui. Se inscreva-se no canal para não perder novos conteúdos, novas gameplays. Pessoal, hoje fazeremos 3 jogos, porque aí já no próximo episódio tem Champions League. Jogaremos contra o Tottenham, Stoke City e Newcastle United. O Newcastle, ok? Pra quem não sabe, já compramos aí alguns jogadores no último episódio. Trouxemos aí, ó, só pra fechar o negócio. Olha aqui quem nós compramos. Compramos o Ricardo Goulart para a próxima temporada. O contrato dele estava acabando. Ótimo negócio. Trouxemos o Arana já à vista, 4 anos de contrato. E o Tyson por mais 2 temporadas também. E cara, a felicidade minha, porque o Renato Augusto, nós só negociamos com ele por uma temporada. O contrato dele estava acabando. Eu estava muito chateado mesmo, pois já perdemos aqui o Connolly e o Mangá. O Connolly eu queria que vazasse mesmo. E aí o contrato do Hulk tá acabando, velho. Tô preocupado, temos que conversar. Mas por enquanto não dá. Olha aqui, eu vou delegar a renovação. Não vai, você negociou um contrato novo recentemente, então por enquanto não vai. Renato Augusto foi. Renato Augusto é 2 anos mais jovem que o Hulk. E cara, o jogador Renato Augusto, bicho, joga. Então, já renovamos e temos aí mais 1 ano e 6 meses com ele. Mais a próxima temporada e mais 6 meses. Ok? Pessoal, iremos jogar aqui com o time titular. Nesse segundo turno não perdemos ainda. Eu vou arrumar o time aqui, o time tá um pouco cansado depois de 3 vitórias consecutivas. Um empate vai tá bacana, mas vamos tentar a vitória. Eu vou arrumar aqui e depois nós voltamos. Casa com apoio torcedor. Vem, vem com o Thiagão. Vem curtir mais um episódio aqui de modo carreira do nosso queridíssimo FIFA 19. E com vocês, o time do Kart City pra campo, em campo, hoje, pelo menos no jogo inicial aqui, contra o poderoso Tottenham. Esse é o elenco, pessoal. E aí o rei descentralizado. Um time forte, um time que vai brigar pela vitória hoje. Aí estão seus torcedores, será um grande jogo, uma grande emoção. Já deixa o seu like, se inscreva-se no canal. Vem, aqui está a escalação do Tottenham. Acompanha aí a escalação do time do Tottenham, do time inglês. Ó o Marcelo que já tem uma temporada que está no Tottenham. No último episódio derrotamos grandes jogadores, como o próprio Diego Costa, era o estreante do Leicester City, mas mesmo assim, nenhum perdoou. O Cardiff City não perdoou e derrotou o Leicester City, derrotou o Brighton, também derrotou o poderosíssimo... Agora, putz, meu amigão, vocês vão lá no último episódio, quem não assistiu, e olha lá, dá uma olhada. Porque minha memória tá fraca. Eu sei que derrotamos aí o grande Leicester City. Eu acho que foi o melhor time que derrotamos no último episódio. Jogo bom. Fora de casa, aliás. A bola tá valendo, pessoal. Grande jogo. Time alternativo do Cardiff City. Mas acredito pelo menos num empate em uma consistência boa na defesa. Eriksen, bola pro gol! O Eriksen, número 23! Golaço do Tottenham! Por todos os ângulos para você curtir! Por todos os ângulos para você acompanhar! O gol de Eriksen, o 4º gol dele nesta Premier League! Agora o Cardiff City tem 0, o Tottenham tem 1. Olha a chance do Renato Augusto! Lorique
defesa do Lorri em cima do Renato Augusto. Uma ponte do goleiro francês. Renato Augusto de novo cruzou. O Lorri deu um soco nela. Vai ser um jogo difícil. É na casa do Card City. Mas o Card City vai sendo derrotado pelo Tottenham. E tem a chance agora de empatar pelo menos o jogo na chegada do Alan Carvalho. Cortou, virou, partiu pra bater pro gol. Não deu. Sobrou pro Douglas Luiz. Cortou Douglas Luiz. Lorri. Defesaça do Lorri novamente. Begovic tocou mal. Kenny. Begovic. Kenny. Gol. É o Kenny. É o Kenny. Gol do Tottenham. Toque mal do Begovic. Ele conseguiu corrigir. Mas sobrou para ele de novo. Kenny. Aí só foi empurrar pro gol. Card City 0, Tottenham 2. Olha a chance boa. Renato Augusto. Explode no Marcelo e ganha escanteio. Terceiro gol do Tottenham. Begovic sobra pro Son. Begovic, Dele Alli. Já não tinha mais nem goleiro. Pro gol. O Dele, Dele. Dele Alli. Begovic ficou igual uma pamonha fora do gol. Mas cara, fora do Begovic. Porque o Bego, a bola do Son iria pra fora. Ele não precisava spamar. E ele spamou ainda pra fora do gol, velho. Spamar pra fora, não pra dentro do gol, na verdade. Porra, Begovic. 3-0 Tottenham. É por isso que o Tottenham tá com uma sondagem de gols muito abaixo do esperado. O último ano foi muito bom, foi sensacional na Premier League. E nesse ano tá tão ruim assim. Leva muitos gols o Tottenham e vai perdendo de 3-0 em casa, tá bom? É o primeiro time que o Tottenham tá pegando forte, que tem nome no segundo turno, e vai perdendo de novo. Eu pensei que daria pra ganhar um ponto pra dar mais confiança ainda. Mas não deu, pessoal. Card City 0, Tottenham 3. Pessoal, é, nesse momento difícil e complicado para o clube, eu achei melhor nós negociar com jogadores experientes. Jogadores que podem dar a vida dentro de campo. E que vão ajudar na Champions League, até nós chegar até mais tarde, ficar mais perto da Champions League. Como assim, Thiagão? Tipo, chegar em umas quartas até semifinais, ou até mesmo cair nas oitavas, mas permanecer na primeira divisão da Liga Inglesa na próxima temporada. É por isso que nós acertamos com Karim Benzema, 32 anos. O Benzema já vem agora, nesta temporada. Vai voar o Benzema. Eu acho que é o jogador agora mais conhecido. E o marketing do clube vai aumentar muito. Quem vai vir, mas vai ser na próxima temporada, meus amigos, eu lhe apresento o Pedro. Também é centroavante, pode fazer ponta ali, ponta direita, ponta esquerda. Ele e o Goulart irão vir na próxima temporada, tá bom? Fechamos contrato, demos o chapéu no Chelsea e fechamos com ele. Outro jogador que vai vir é jogador de Copa do Mundo, Miranda, 35 anos. Aí já é um contrato de um ano só. Pode sair no próximo ano, nesse meio da temporada, mas vamos renovar depois. Estamos também na mira de Iniesta. De Iniesta. E cara, é, gastamos já um bolão, né? Só temos 20 milhões agora. Nós que estávamos com 45 milhões, mas pessoal, é, já vale seu like. Eu tenho certeza que você deixou. Mas é uma coisa, pô, nós temos que gastar, cara. Se a gente não gastar dinheiro no clube, não dá. Nós não vai ser campeão, nós não vai, mas vai até acabar caindo. E agora o Card City é um dos clubes que mais gastou na Premier League, com 58 milhões.
58 milhões gasto. Chegou Benzema e Miranda. É, só tinha gastado 30 milhões, já era um orçamento alto, mas já 58 milhões agora. Chelsea 107 milhões, Crystal Palace 27. E aí tem muitos outros clubes que nem gastaram, 35 Leicester, 76 o Liverpool, mas são contratações. Card City contrata Miranda por 11 milhões e 400 mil. É, vamos ler aqui, ó, um Miranda que está regular, um líder dentro de campo, está aqui. É, o Card City anunciou via site oficial que já acertou junto ao Inter de Milão a contratação de Miranda, brasileiro, 35 anos, por 11 milhões e 400 mil. O zagueiro se destacou bastante no Inter de Milão e se junta aos seus novos companheiros com a reputação de um jogador que pode fazer a diferença dentro do elenco. Seu novo manager não escondeu a satisfação com o reforço, ele vai ser muito importante dentro do elenco e o grupo está ansioso para dar as boas-vindas. É uma contratação que dá moral ao time e impõe respeito nos adversários, afirmou após o final do treino. Existe uma informação não confirmada de que ele vai receber um salário de cerca de 63 mil mensais. Pessoal, outra contratação é de Benzadeus. Benzema, que está agora no clube desde 2020, o Card City anunciou via site oficial que já acertou junto com o Real Madrid a contratação do Karim Benzema, francês de 32 anos, por 16 milhões e 200 mil. O atacante se destacou bastante no Real Madrid e se junta aos seus novos companheiros com a reputação de um jogador que pode fazer a diferença dentro do elenco. Só para avisar aqui, pessoal, a contratação mais... é, do jogador mais jovem que pode também ir bem é do lateral esquerdo, Arana, que veio agora no meio do ano. Continuando aqui, seu novo manager não escondeu a satisfação com o reforço, ele vai ser muito importante dentro do elenco e o grupo está ansioso para dar boas-vindas. É uma contratação que dá moral ao time e impõe respeito nos adversários, afirmou após o final do treino. Existe uma informação que ele receberá cerca do salário de 160 mil mensais. Pessoal, bora avançar aqui que o Iniesta pode chegar também. Meus amigos, tá aqui. Cheguei a um acordo com o Andrés Iniesta e o empresário. É, putz, pior que é 22 milhões, né? Não vai dar, meus amigos. Não, acho que vai dar. Então, pessoal. Aceitar ou não? Andrés Iniesta, o cara é top. É zica, vamos dizer. E vai dar moral nesse elenco. Tá com uma idade de 35 anos. Vocês acham que ele pode ainda ajudar o time? Eu acho que pode, pessoal. Eu acho que pode e não só acho. Eu tenho certeza que Iniesta vai ajudar o elenco. Precisamos de jogadores comprometidos. Jogadores que estão com idade já avançada, mas que vai dar experiência e nome ao clube. Iniesta agora é o jogador mais caro, eu não sei. Vamos olhar aqui já. O time não tem mais dinheiro, o time tá falido agora. O Card City volta a ser o Card City que era nas últimas temporadas. Voltou a ser. O Card City volta a ser, então, um time falido, mas que tá com bons jogadores e pode até fazer história. Vamos aqui, pessoal. É, na carreira do Thiago, e vamos ver. O jogador mais caro da temporada 2018-2019, 2019-2020, aí nós vamos saber quem foi o jogador mais caro de todos os tempos. E foi dele. O maior valor de transferências paga na última temporada foi do Hulk, 19 milhões e 300. E o maior valor de transferências recebido foi de Bennett, 2 milhões e 400. Nessa temporada 2019-2020, o maior valor de transferências pago foi de Andrés Iniesta, 22 milhões e 200 mil. Então, é a contratação mais cara da história do clube do Card City. Antes era o Hulk. E o maior valor de transferências recebido é de 7 milhões e 700, diz o Rory. Pessoal, são jogadores que já estão com idade, mas que eu tenho certeza que vai fazer a diferença dentro de campo.
Pessoal, aqui está a numeração dos jogadores. Eu vou repetir aqui com vocês, ok? Eu não sei se vai dar para a gente fazer mais dois jogos no episódio de hoje. Se não der, no próximo nós já joga a Champions League e o jogo da Premier League, ok? Porque já estamos comprando bastante jogadores, etc. Não sei, vai dar um vídeo muito longo. Serão aí, ó. Begovic, número 1. 12 é o Bravo. 13, Rafael. 16, Conoli. Ele está indo ao Paraná quando a janela de transferência se abrir, a próxima janela, o lateral direito, Conoli. 4, Xerifão, Magalan. 21, Morisson. 2, Varmalen. 5, Mangá. 3, Miranda. Ok? O Mangá está indo ao Basaksehir quando a janela de transferências se abrir. Ok? Arana é o 6. Coentrão, o 27. 18 é o Cunigã. Urso é o 31. Hulk é o 10. Ele estava sendo procurado pelo Porto. O Porto queria novamente repatriar o seu jogador. Douglas Luiz é o 15. Renato Augusto, 7. Hernanes, o 17. Aposentadoria no final da temporada. O Hernanes vai se aposentar, ok? Iniesta é o 8. Chegou e tirou a 8 do Ganso. 26 é o Peterson. Ele está muito insatisfeito, cara, sempre, e é um jogador jovem e que pode nas próximas temporadas ser até titular. Raus é o 23, 11 é o Tyson, 25 é o Ganso, 20 é o Tardelli, 9 é o Pato, 14 é o Reid, 19 é o Benzema, o Kardec está emprestado ao Getafe e o 24 é o Carvalho, ok? Pelas estatísticas aí, o Kardec ainda não jogou lá na Espanha, mas tá aí, o Iniesta é do Cartier, o Iniesta volta pra Champions League. Ele que quis ir pra China pra não jogar Champions League. Quero informar que o contrato do Hulk está no fim e o Porto fez uma proposta de pré-contrato. Como você sabe, isso significa que a decisão está nas mãos do Hulk. A segunda contratação mais cara da história do Cartier pode ir embora de graça, pessoal. Isso mesmo. Isso me revolta, cara. Mas o Hulk continua. Meus amigos, não tinha o que eu fazer. Vocês viram, eu tentei toda hora contratar. Já renovar o contrato de Hulk, mas tá fracassado. A negociação para a ida de Hulk ao Porto fracassou, pois eles não conseguiram fechar acordo. Obrigado, Hulk. Obrigado. Você é foda, meu amigo. Iniesta no clube, Hulk aqui, todos ficam. Ah, cara, se o Iniesta tiver pelo menos jogar duas temporadas, não só essa, agora, essa metade, como a outra inteira, eu já tô satisfeito. Deve ser isso, ele vai renovar por mais 6 meses, ele não vai se aposentar no meio da temporada. Cara, isso pra mim já satisfaz uma temporada e meia aí do Iniesta no Cartier, se depois ele quiser se aposentar, ok? O time titular é esse, o Iniesta pode entrar talvez um segundo tempo, ou pode ser mesmo reserva do Cartier e, quando possível, entrar em campo, tá bom? O Iniesta vai entrar nessa partida de hoje. Ele vai jogar no lugar do Renato Augusto, que está exausto, que teve que jogar a última partida, estava cansado. E também vai entrar o Raus, ok? O Ganso não vai estar, o Ganso também está cansado, pois jogou a última partida. E é um time totalmente cansado. Morrison vai entrar no lugar do Magalan. Rafael vai ter que sair. O Peterson vai fazer a lateral direito ali. O Peterson pode fazer essa posição, ok? Esse é o time aí, o time reserva aqui do banco tá aqui, e o time titular será esse, bem descansado, para enfrentar o Stock City. Vai estar chuvoso o tempo, como está aí, início é às 12h45. Olha a estreia dele aí, Iniesta, número 8. Uma grande partida hoje deve ser, pessoal. Se tiver muitos melhores momentos, nós não iremos fazer o terceiro jogo hoje, beleza? Vai começar a partida. O Iniesta chegou. Um dos melhores jogadores do mundo, que já chegou a disputar a bola de ouro. Tá valendo o Stock City contra a Card City. O time que está em campo aqui está totalmente descansado. Não tem nenhum cansado. O Renato Augusto tava cansado, saiu. Benzema também faz sua estreia, mas é o Iniesta que tá fazendo, que nem tão falando tanto do Benzema.
Benzema no lugar do Pato. Ele deve ficar o resto da temporada como titular, o Benzema. E olha o Iniesta, já pegou a bola, tava na China, tocou pro Benzema. Benzema vai achar novamente o Iniesta. Iniesta já achou um bolão de jogo pro Tyson. Tyson cortou, perdeu pro Sakai. É um começo de jogo pressionado. Stoke City que foi derrotado e eliminado aí para o Chris, para o Card City, na terceira fase da Emirates FA Cup. Olha a chegada do Benzema. O Chelsea ali tá mostrando a posição do Chelsea e a posição dos outros times. Olha a chance do Hulk Butlen. Faz uma bela defesa. E o Card City é o primeiro time aí a finalizar. Continua a pressão. Iniesta rouba a bola. Olha as estreias aí de Iniesta e Benzema. Belo toque do Urso. Olha a chance do Benzema. Tocou bem pro Tyson. Tyson vai cruzar. Tocou mal. Arana tentou dominar. Não conseguiu. House pegou a bola. Toque bom do Peterson. Olha a virada do Iniesta. Benzema pro Iniesta. Iniesta! Olha a chance, bolão do Iniesta. De cabeça, Benzema! Butlende. Um bolão de Andrés Iniesta. Olha o Iniesta de novo. Que bela virada de jogo pro Hulk. A chance é boa do gol. Tocou no meio. Tocou pro Pederson. Volta pro Tyson. Butland. Vai botar na área o Iniesta. Cruzamento com veneno pro Benzema. Não deu. Lateral. Lateral boa aqui. Iniesta mesmo vai fazer a cobrança. Júnior Urso vira o jogo ali pro Arana. Arana conseguiu o toque pro Raus. Raus vai bater pro gol. Foi travado. O Card City virou pro Urso. Golaço. Gol do Card City. Júnior Urso. Uma paulada no meio da rua. O meio campo do Card City tá voando. Um golaço do Urso. Ele bateu pro gol. Quando passou dos três defensores, ele já foi comemorar porque sabia que sairia o gol. Gol do Card City, gol do Urso. As últimas quatro partidas que o Urso jogou, ele marcou quatro gols. Miranda vai na dele, o número 3, Miranda, bola boa, Morrison, Miranda tá aí, hein, gigante Miranda, Benzema passou pro Iniesta, o Iniesta tá liso pelo jeito, bolão do Iniesta de novo, o cara tá jogando muito, Tyson na esquerda, olha a chance do gol, virou no meio, virou pra Iniesta, cortou, tocou Iniesta, olha a chance do gol, passou pro Raus, não deu, a bola voltou, o Peterson chegou, tocou pro Urso, o Urso virou bem, olha a chegada boa do Tyson, achou o Urso de novo. O Urso passou na direita. Passou bem pro Peterson. O Peterson chegou. Cruzou. Não deu. Vem pro Júnior Urso. Olha a chegada do Hulk. Passou bem pro Benzema. Benzema ganhou. Virou. Voltou. Cruzou. Rasteiro. Tirou a defesa do estoque. Vai ter bola lá na área de Iniesta. Botou na área Iniesta. A bola voltou pro Urso. Voltou pro Hulk. Foi travado. Agora quem vai cruzar é Hulk. Vai botar na área o 10 do Card City. Não deu. A bola sobrou para Guilherme Arana. O garoto é jovem ainda. Passou pro Morrison. Morrison chegou bem. Tocou pro Júnior Urso. Urso vai bater pro gol. Olha o Hulk subiu pro gol do Benzema. Quase, quase. Peterson ali pro Júnior Urso. Pra bater pro gol, Urso. E por pouco não faz o segundo dele na partida. O Stoke City vem, o Stoke City ainda insiste e é um perigo aí. O Stoke City que não deu uma finalização no jogo ainda insiste. Bota lá na área, Júnior Urso afasta. Chegamos à marca de 79 minutos. Vai ter bola lá na área, Miranda! Perdeu Miranda! Gol do Stoke City! Gol do Ince! Tá lá dentro,
De cabeça ele explodiu na travessão. No rebote não teve jeito. Ele ultrapassou o Tyson. E o Stocks empata a parada. Iniesta chegou bem, tocou pro Tyson, já se pode o gol. Butland pegou no rebote, o que bateu? Butland! Bom, meus amigos, o Cardiff City jogou bem. O Cardiff City foi até o fim, mas o juiz não apitou o fim do jogo. Os dois empataram, duas equipes que estão tentando procurar uma melhora. Ambas as equipes na Premier League ficaram no empate aqui em Stoke City, com estreia de Iniesta, Benzema e Miranda. Na defesa, o Miranda não me passou muita confiança, até pelo gol do time adversário. Mas vamos dar chance para ele, é experiente, jogou Copa do Mundo, a última Copa, tem 35 anos, como o Iniesta tem. O Benzema é um pouco mais jovem, com 32. Posição, vamos ter um pouco mais de tempo de descanso. Enquanto... é uma premiação aí do torneio da The Emirates FA Cup, nós continuamos. Agora uma coisa bem interessante, pessoal. Enquanto a gente teve estreia de medalhões mesmo, chega também só de ter brasileiros, né? Trouxemos aí o Iniesta, o Benzema que vai ser o titular, veio para ser o titular. E o Miranda é o brasileiro e será o capitão do time dessa seleção. Ele ou o Iniesta, nós iremos ver ainda. Nessa estreia de gigantes, três jogadores gigantes, um de cada posição, defensor, meio campista e atacante. Saiu o gol de Júnior Urso, né? De tantos gigantes, sai gol de Júnior Urso e até aparece aqui, ó. Cardiff City renova esperança com contratação, que foi no início da temporada, o Júnior Urso. O Urso tá jogando pra caramba, meus amigos. Nós temos que falar, a fase dele tá ótima. As vendas de camisetas com o nome de Urso certamente vão aumentar após sua chegada ao Cardiff City com uma série de recentes boas atuações. Júnior Urso deve garantir um lugar no time titular. Tavares elogiou a boa contratação do clube. Já estávamos interessados em Júnior há algum tempo. Estou contente em contar com ele na equipe. Seu desempenho tem sido ótimo. Ele é uma boa influência para todos, beleza? O Iniesta tem um contrato de um ano. O Iniesta, então, tem um contrato bacana até. Benzema, 2 anos. Miranda, 1. Temos um time bom, um time para disputar campeonatos. E esse time sim dá para ter chegado em quarto colocado. Mas já está muito longe, está mal. Estamos com 23 jogos e mal. Quem sabe... o quinto colocado tá com 41, nós estamos com 23, são quase 20 pontos de distância, mas sonhar sempre é bom. Beleza? Vou ficando por aqui, um forte abraço para todos vocês, pessoal. Estamos juntos, até o próximo episódio e foi!